Olá, no nosso programa de hoje, um verdadeiro show de imagens. Vamos percorrer toda a ilha de Itaparica, também a Baía de Todos os Santos, revelando para vocês algumas das muitas paisagens, possibilidades, cenas belíssimas desta região. Agora eu estou aqui na cidade de Itaparica, mas também vou a Veracruz, do extremo norte ao extremo sul desse verdadeiro pedacinho de paraíso na nossa Bahia. E olha, essa é uma região muito grande, então a Baía de Todos os Santos é gigantesca, a ilha de Itaparica também é muito grande, e em pouco mais de 20 minutos de reportagem a gente não vai conseguir mostrar todos os pontos, mas eu selecionei alguns que eu tenho um carinho especial, algumas imagens que eu tenho certeza que vão ganhar seu coração, e dessa forma você daí e eu daqui juntos nós vamos viajar e descobrir mais da nossa amada e querida Bahia. Final de tarde aqui em Itaparica, nós já terminando as nossas gravações, mas eu vou anunciando aí que a gente começa agora o nosso programa e você, de onde quer que esteja, vai assistir conosco e vai se apaixonar, porque por aqui não faltam motivos para isso. Eu sou Matheus, boa sorte, está começando agora o nosso programa de hoje. Boa sorte. Nosso destino do dia é a famosa ilha de Itaparica, que abriga os municípios de Veracruz e Itaparica. Para você chegar até aqui, partindo de Salvador, a travessia é feita via ferry boat e dura cerca de uma hora. A ilha de Itaparica está localizada na Baía de Todos os Santos e possui uma área de 239 quilômetros quadrados de superfície, tendo os municípios de Itaparica e Veracruz compondo seu território. Por aqui vivem mais de 67 mil pessoas, distribuídas em cerca de 35 comunidades. Descoberta em 1º de novembro de 1501 pelo navegador italiano Américo Vespúcio, juntamente com a Baía de Todos os Santos, pertenceu a Salvador até 1823, quando conseguiu a independência tão sonhada por muitos de seus moradores da época. Em língua tupi, a expressão Itaparica significa cerca de pedra. Nossa estadia na ilha não poderia ter sido em um lugar melhor. O grande hotel Sesc Itaparica foi inaugurado em 2013 e nasceu com dois objetivos. O compromisso de requalificar a antiga estrutura física, existente desde 1954, e estimular a economia local através da chegada de novos visitantes de todas as partes do Brasil. E se tem uma coisa que eu gosto, quando viajo e me hospedo em hotéis, é o café da manhã. Difícil não criar expectativa para esse momento, não é? A boa notícia é que quem escolhe o Sesc Itaparica tem acesso a um dos melhores cafés da manhã que eu já encontrei em minhas andanças pelo Brasil. Para dar conta de experimentar tanta diversidade de comidas, é bom se preparar antes. Eu comi de tudo um pouco, mas a tal Ilha da Tapioca
ganhou o meu coração de um jeito diferente. Para o nosso dia começar com bastante substância, porque nós vamos caminhar bastante aqui pela ilha para mostrar coisa bonita para você, a gente tem que ter um café da manhã forte. E nós estamos aqui agora no Grande Hotel Sesc de Itaparica. Tem muito pão, tem frios, frutas, carnes, uma diversidade incrível de coisas. Só que eu já soube, Ellen, que quem vem para cá, a cada 10 visitantes, 11 param aqui para comer a tapioca da Ilha. Com certeza, é verdade isso? Sim, sim. Preferência da turista. Tem que passar por aqui. Se não comer a tapioca da Ilha, não veio aqui. Não veio na ilha. É verdade. Agora você tem aqui umas na coloração verde, vermelho, azul. Eu nunca tinha visto isso, não. É novidade para mim. Sim. A gente pensou em fazer a campanha azul, Novembro Azul. E aí, no Novembro Azul, a gente já está pensando também no Natal. Então essa vermelha e a verde já é um spoilerzinho já do que vai acontecer mês que vem, em dezembro. Ah, rapaz, o negócio aqui é pensado nos detalhes. Sim. Só que aqui eu tô vendo aqui uma quantidade de coisa aqui pro turista botar no, na tapioca dele. O que você destaca aí? Quais são os mais pedidos? O mais pedido aqui é carne do sol com queijo coalho e a banana. Carne do sol, queijo coalho e banana. É uma coisa nossa daqui da ilha. E já que é o mais pedido, eu vou aceitar essa combinação aí. Jogue duro, faça uma para mim. Eu vou na tapioca branca, na tradicional. E o povo de casa, eu tenho certeza que nesse momento está todo mundo lá, Ellen, desejando estar aqui nesse momento. Mas é fácil, você vem aqui para Itaparica, vem para o Sesc, encontra a simpatia da minha amiga Ellen, que vai fazer. E o recheio é caprichado, viu? Com certeza, tem que ter substância. O recheio é caprichadíssimo, rapaz. Ellen aqui na finalização, nos últimos detalhes, no acabamento. Num dia assim você chega a fazer quantas tapiocas? Já parou pra contar? Não tem possibilidade porque a fila é imensa. Eu imagino, viu? A gente chegou cedinho, viu? Tá aí uma dica pra você que vai pagar. Chega cedinho que aí não tem fila. Aí é ligeiro, ligeiro. Esse toque artístico que você deu aí, o que é isso? Aqui é uma redução de beterraba. Uma redução de beterraba. Pra dar um contrastezinho. Bonito, fica bonito realmente a cor. Tomatinho pra decorar. Rapaz, ela vai montando um negócio assim, é uma obra de arte que essa mulher faz aqui. Um hortelão fresquinho aqui da horta. Ah, é verdade, eu vi que tem uma horta aqui no hotel. Nosso querido Mãozinha, lá da varanda do quarto, olhou assim e falou, olha só uma horta por ali. É, daqui. Daqui, fresquinho. E a gente finaliza com azeitezinho de ervas, que também é daqui. Azeite de ervas também do Sesc. Minha amiga Ellen, muito obrigado, viu? Vocês de casa podem ter certeza que nossa reportagem vai ser uma reportagem extremamente bacana. Isso se deve muito à tapioca da nossa querida Ellen, porque depois de um negócio gostoso desse aqui, não tem como o cidadão não ter um dia bom, viu? E se você também quiser experimentar, quiser ter a companhia dessa simpatia e dessa comida boa, aqui em Itaparica, o seu local é o Sesc, Grande Hotel Sesc de Itaparica. Tá servido? Vem pra cá. Vem pra cá. Agora, vocês dão licença que eu vou, ó, merendar pra começar o serviço daqui a pouco. A rede Sesc de hospedagem na Bahia
possui, além do Grande Hotel em Itaparica, o Centro de Lazer e Hospedagem Sesc Piatã, que também recebeu a nossa equipe durante as gravações em Salvador, que você conferiu em nosso último episódio. Já sabendo disso, quando vier para a região e fizer o tradicional roteiro que combina os dois destinos, escolha a rede Sesc de hospedagem e viva momentos super especiais. Itaparica e suas tantas histórias. Além dos encantos do mar, passear por suas ruas na companhia de um povo tão hospitaleiro e de cenas urbanas repletas de construções encantadoras é sempre uma boa opção ao turista. Como já citamos no começo do nosso episódio, são mais de 500 anos desde o descobrimento. E em tanto tempo não faltaram episódios interessantes e curiosos. Itaparica foi colonizada em 1560 pelos jesuítas, mas em 1510 já havia registrado a passagem do navegador português Diogo Álvaro Correia, o Caramuru, que ao casar-se com a princesa Tupinambá Paraguaçu, filha do cacique Itaparica, formou a primeira família genuinamente brasileira. A posição estratégica e as belezas naturais transformaram a ilha em alvo de ataques dos corsários ingleses e de invasores holandeses, que viam o território como ponto fundamental na tentativa de se firmar no Brasil. Um dos pontos que evidencia essa preocupação com os invasores e a segurança do local é o Forte de São Lourenço, cuja data da primeira construção é de 1647 e foi tombado como Patrimônio Histórico e Artístico Nacional. A tranquilidade da vida pacata interiorana faz com que a experiência de se banhar em uma das suas praias também seja algo extremamente marcante. O município de Itaparica, com seus 22 mil habitantes, oferece muitos bons pontos para banho. Sentar-se em um cantinho da areia, curtindo a natureza, comendo delícias e se programando para pegar um pôr do sol no fim de tarde é sempre uma boa pedida. Com as águas calmas e protegidas da Baía de Todos os Santos, a região também recebe a visita de muitos velejadores. Amantes das expedições náuticas que tem por aqui um ponto perfeito para navegação e contemplação. Esse público, inclusive, representa uma fatia considerável dos visitantes locais e ajudam a movimentar a macroeconomia do turismo local.
Com 44 mil habitantes, Veracruz também tem praias de tirar o fôlego. Bastou um voo do nosso drone em um ponto bem pertinho do centro comercial da cidade para ver isso. Na maré baixa, muitas piscinas naturais são formadas e as opções para um banho de mar delicioso são as mais diversas. Seguimos nossa expedição e chegamos agora na comunidade de Caixa Prego, no sul da ilha. A vila de pescadores é super tradicional e não pode ficar de fora da sua viagem pela região. Em dias de semana, na baixa temporada, época da nossa visita, você com certeza vai encontrar um pedacinho de praia para chamar de seu e curtir com bastante tranquilidade a natureza. Nas épocas de alta e feriados, o local é concorrido e recebe um grande número de visitantes. O bom dessa mescla é que você pode se programar e curtir o paraíso de acordo com a sua preferência. Quando o nosso drone ganha os céus, aí o que já era bonito fica espetacular. É impossível não ver essas imagens e já ir criando um desejo dos grandes de visitar Caixa Prego. Os barcos encostados, o contraste do verde da vegetação com a água, as pequenas ilhas formadas, as muitas cores. E você, curtiu conhecer este pedacinho de Bahia? Nosso destino agora é uma outra comunidade de pescadores, bem no sul da ilha e que respira ares de isolamento e tranquilidade. Chegamos a Jiribatuba. Com seus 660 metros de comprimento, a Ponte João das Botas, popularmente conhecida como Ponte do Funil, que liga o continente através da BA-001 à ilha e foi construída em 1968, é presença marcante nas paisagens locais. Os moradores que aqui residem têm na pesca e na catação de mariscos a sua principal fonte de renda.
Conhecer você que nos assiste é algo muito importante para a equipe do Boa Sorte Viajante. Diz aí, tá curtindo a reportagem de hoje na Ilha de Itaparica, conhecendo belas paisagens de Itaparica e Vera Cruz? Escreva pra gente a sua opinião. Aproveita para deixar um like, um joinha aqui no nosso vídeo, pois isso nos ajuda muito a crescer o nosso canal. E me fala nos comentários de que lugar do Brasil ou do mundo você está nos vendo. Para não perder novas reportagens, se inscreva no canal e clique no sininho para ativar as notificações. Os encantos de uma Bahia pulsante. Paisagens naturais que encantam e surpreendem. Itaparica e Vera Cruz trazem nas linhas do seu cotidiano as rimas adocicadas de quem tem o privilégio de conviver com um tão bonito recanto. Lugar onde o mar e as histórias, de mãos dadas, seguem um caminho iluminado e que tanto inspira.